Olá pessoal, boa noite a todos. Olá, olá a todo mundo, todos, boa noite a todos. Vamos dar início, professor Fernando Cossito, é um prazer tê-lo aqui no meu grupo de estudo, professor de alto gabarito, alto nível, adorado pelos alunos. Vamos lá, todo mundo entrando. Deixa eu ajeitar aqui o telefone, porque tá legal não, peraí. Agora sim. Vamos lá, gente. Vamos começar o nosso tema de hoje, crimes hediondos. E eu já vou começar tratando de um tema muito interessante. Um tema que foi objeto de alteração recente, que é o livramento condicional. A pergunta é: o condenado por crime hediondo, ele pode obter o livramento condicional? Senhores, o livramento condicional é a última etapa da execução da pena. Ou a gente começa a pena no regime fechado, semiaberto ou aberto, pode ir progredindo, livramento condicional, liberdade, até cumprir a pena todo o período de prova, sem que haja revogação. Então, o livramento condicional, ele é a última etapa, tá bem, do cumprimento da pena privativa de liberdade. E a pergunta é: cabe livramento condicional em crimes hediondos equiparados? A resposta é: cabe. Mas, Gabriel, não seria uma incongruência? Porque se nós, pensa comigo, se nós pensarmos com cabeça lá da lei de crimes hediondos de 1990, redação originária, o legislador estabeleceu o regime integralmente fechado. E com isso quis que o condenado ficasse neutralizado, preso, afastado do convívio social do primeiro ao último dia da sua pena privativa de liberdade. Porque se o regime era integralmente fechado, ele não podia progredir, não é? O juízo da condenação não podia fixar nenhum regime diverso do fechado. Então, professor Gabriel Cortês, que nos brinda com sua presença, não podia fixar o regime sem aberto nem aberto. E mais, uma vez que o réu começou a pena no regime fechado, ele não podia progredir. Então, engessava as mãos do juízo da condenação na sentença e engessava as mãos do juízo da execução penal, porque ele não poderia conceder o livramento ou a progressão de regimes. Bom, então a ideia era neutralizar o condenado? Era, mas ao mesmo tempo permitia o livramento condicional. Então, para alguns, para mim, isso é uma incoerência, não podia obter a progressão de regime, mas podia obter o livramento condicional. Professor Flávio Tartucci, que alegria tê-lo por aqui, grande mestre do direito civil, o autor de um dos melhores livros do direito civil, Flávio Tartucci, grande figura. E aí, vejam vocês, o livramento condicional pode ser concedido ao condenado desde que ele cumpra mais de 2/3, com alguns detalhes. Em primeiro lugar, o artigo 83, inciso 5, tem duas normas, em princípio, uma norma de proibição e uma norma de permissão. A primeira norma é, bacana, Tartuce, que legal que você está aqui. Olha o livro do Tartuce aí, ó. Sigam Flávio Tartuce, que ele é o grande mestre do direito civil. A primeira norma de permissão é o Olá pessoal, boa noite a todos. Olá, olá a todo mundo, todos, boa noite a todos.
Vamos dar início, professor Fernando Cocito. É um prazer tê-lo aqui no meu grupo de estudo. Professor de alto gabarito, alto nível, adorado pelos alunos. Vamos lá, todo mundo entrando. Deixa eu ajeitar aqui o telefone, porque tá legal não, peraí. Agora sim. Vamos lá, gente. Vamos começar o nosso tema de hoje, crimes hediondos, e eu já vou começar tratando de um tema muito interessante, um tema que foi objeto de alteração recente, que é o livramento condicional. A pergunta é: o condenado por crime hediondo, ele pode obter o livramento condicional? Senhores, o livramento condicional é a última etapa da execução da pena. Ou a gente começa a pena no regime fechado, semiaberto ou aberto, pode ir progredindo, livramento condicional, liberdade, até cumprir a pena todo o período de prova, sem que haja revogação. Então, o livramento condicional, ele é a última etapa, tá bem, do cumprimento da pena privativa de liberdade. E a pergunta é: cabe livramento condicional em crimes hediondos equiparados? A resposta é cabe. Mas, Gabriel, não seria uma incongruência? Porque se nós, pensa comigo, se nós pensarmos com cabeça lá da Lei de Crimes Hediondos de 1990, redação originária, o legislador estabeleceu o regime integralmente fechado. E com isso quis que o condenado ficasse neutralizado, preso, afastado do convívio social do primeiro ao último dia da sua pena privativa de liberdade. Porque se o regime era integralmente fechado, ele não podia progredir, não é? O juízo da condenação não podia fixar nenhum regime diverso do fechado. Então, professor Gabriel Cortês, que nos brinda com sua presença, não podia fixar o regime sem aberto nem aberto. E mais, uma vez que o réu começou a pena no regime fechado, ele não podia progredir. Então, engessava as mãos do juízo da condenação na sentença e engessava as mãos do juízo da execução penal, porque ele não poderia conceder o livramento ou a progressão de regimes. Bom, então a ideia era neutralizar o condenado? Era, mas ao mesmo tempo permitia o livramento condicional. Então, para alguns, para mim, isso é uma incoerência. Não podia obter a progressão de regime, mas podia obter o livramento condicional. Professor Flávio Tartucci, que alegria tê-lo por aqui, grande mestre do direito civil, o autor de um dos melhores livros do direito civil, Flávio Tartucci, grande figura. E aí, vejam vocês, o livramento condicional pode ser concedido ao condenado desde que ele cumpra mais de 2/3, com alguns detalhes. Em primeiro lugar, o artigo 83, inciso 5, tem duas normas. Em princípio, uma norma de proibição e uma norma de permissão. A primeira norma é bacana, Tartuce, que legal que você está aqui. Olha o livro do Tartuce aí, ó. Sigam Flávio Tartuce, que ele é o grande mestre do direito civil. A primeira norma de permissão é: o condenado por crimes hediondos equiparados, TTT, tortura, tráfico e terrorismo, pode obter o livramento condicional se cumprir mais de 2/3. Ponto. A segunda norma de proibição, desde que não seja reincidente específico em crimes dessa natureza. Manda um abraço para o Kelton. Eu lembro muito bem dele, claro, Kelton, magrinho de óculos. Manda um abraço para ele. Kelton Actis. Isso, lembrei, né? Isso tem 10 anos. Mas lembrei dele, nome e sobrenome. E aí, meus amigos, a questão era a seguinte: o que se deve entender por reincidente específico? Ora, reincidente específico é aquele que praticou um crime hediondo equiparado
recebeu por ele, vejam se me entendem, uma sente-com de transe-julgue, me entenderam? Sentença condenatória com transe-julgado. E depois pratica qualquer crime de onda equiparado. Esse não pode obter o livramento condicional. Mas se ele não for reincidente específico, se for primário ou reincidente genérico, pode obter o livramento condicional. Muito bem. Aqui alguns detalhes. Quais? Primeiro, isso não retroage. Para alcançar crimes hediondos ou equiparados praticados antes do advento da lei de crimes hediondos. Primeiro ponto. Segundo ponto. Esse artigo 83, inciso 5, ele foi alterado recentemente pela lei do ano passado, anotem aí. Aliás, se vocês abrirem o Código Penal na internet, vocês têm essa alteração. Talvez o livro, o código físico, não tenha ainda, mas se tu abrires a internet, tem. O artigo 83, inciso 5 do Código Penal tem redação modificada pela Lei 13.344 de 2016. Essa lei inseriu lá, e muita atenção que eu vou falar agora, inseriu no inciso 5 o crime de tráfico de pessoas. Então, o artigo 83, inciso 5, tem a seguinte norma: o condenado por crimes hediondos e TTT equiparados, e também um outro TTTT, tráfico de drogas, terrorismo, tortura, que sempre foram equiparados, e agora tráfico de pessoas. Então, os crimes hediondos e TTTT, eles são passíveis de livramento condicional após o cumprimento de mais de 2/3. Primeira observação: na lei de drogas já tem prazo específico desde 2006 a 11 anos. Lá na lei das mil drogas, o artigo 44, parágrafo único, dispõe que o prazo para o livramento condicional para o condenado por tráfico de drogas é de 2/3. Ué, Gabriel, igual, não é não. No Código Penal é mais de 2/3. Na lei de drogas é 2/3. Tá bem? Essa palavrinha significa um dia a mais no cárcere e uma questão a menos que você acerta na prova. Tá bem? E aí, talvez o, né? Enfim. Olha, só tem fera aqui hoje, professor Alexandre Flecha, meu amigo, meu irmão, meu padrinho de casamento, meu companheiro de viagem, que bom ter você aqui, pô, que alegria. Você, Flecha, Cocito, Gabriel Cortez, Flávio Tartuce, pô, que alegria. Se eu soubesse, eu tinha estudado um pouco mais até para atender as expectativas dos grandes mestres presentes na minha live. Uma observação muito importante: o artigo 83, inciso 5, agora está com o tráfico de pessoas, cuidado. Isso não transforma o tráfico de pessoas em crime hediondo. Sacou? Percebeu a maldade do examinador? O tráfico de pessoas, por ser crime hediondo, tem um livramento condicional com cumprimento de mais de 2/3. O prazo está correto. Porém, está errada a equiparação hediondo, porque não é. E por que não é? Vamos fixar a premissa de uma vez por todas. O critério que a Lei de Crimes Hediondos adotou para definir os crimes hediondos é o critério legal. Ou seja, a lei, atenção que eu vou te falar agora, olha que legal, que interessante. A lei, ela não criou novos tipos penais. Como assim, Gabriel? Não. A Lei de Crimes Hediondos não inovou, não trouxe novos tipos penais. Ela apenas pinçou alguns tipos penais que já existiam no Código Penal e os etiquetou de hediondos. Então disse assim: esses crimes que já existem, homicídio qualificado, o latrocínio, o estupro, isso aqui eu vou dar uma etiqueta, hediondo. Ah, Gabriel, teoria do etiquetamento não tem nada a ver. Nada a ver, só a palavra que é parecida. Tá bem? Etiquetou de hediondos, ok? Então, só são hediondos os crimes que estão lá na Lei de Crimes Hediondos, no rol exaustivo do artigo 1º. Isso é importante porque,
quando eu vejo aqui no Código Penal, o artigo 83, inciso 5, fazendo menção ao tráfico de pessoas, o tráfico de pessoas tem o mesmo prazo para o livramento condicional dos crimes hediondos e equiparados, porém não é um crime hediondo. Tá legal? Não é um crime hediondo, tá bem? Cuidado com isso em prova, porque isso é muito importante. Essa foi a primeira parte do que eu queria falar para vocês sobre a lei de crimes hediondos que eu estou abrindo aqui agora. Uma segunda questão de crimes hediondos é a seguinte. Muito cuidado com isso. Muito comum questão de prova. O homicídio qualificado é... Não, nem equiparado. Nem equiparado. Tá? Por quê? Só quem fez a equiparação foi a Constituição e a Lei de Crimes Hediondos. Olha que pergunta interessante dela. A Lei de Crimes Hediondos, no artigo 1º, trouxe o rol dos crimes que são etiquetados de hediondos. Artigo 1º, o rol dos crimes etiquetados de hediondos. No artigo 2º, fez a equiparação. E não consta do artigo 2º o tráfico de pessoas. É um tema recente, vai cair nas próximas provas com certeza. Né? E aí, meus amigos, quisesse o legislador estabelecer o tráfico de pessoas como crime hediondo, teria acrescentado ele ao rol do artigo 1º. E também quisesse o legislador equipará-lo a hediondo, teria alterado a redação do artigo 2º da Lei de Crimes Hediondos. Como não houve alteração nem do artigo 1º, nem do artigo 2º, não posso dizer que é hediondo, nem que seja equiparado. Aliás, a alteração foi do Código Penal. Então, muito cuidado, eu vou repetir. Não é hediondo nem equiparado, apenas tem o mesmo prazo de livramento condicional. Uma outra questão. É muito comum também perguntar em prova o seguinte. O homicídio é crime hediondo? Poxa, Gabriel, eu acho que é. Alto lá. Calma, devagar. O artigo 1º, o artigo 1º da Lei de Crimes Hediondos tem no inciso 1, tem duas normas. Eu quero que você abra o artigo 1º da Lei de Crimes Hediondos. Vamos lá. Para quem já abriu, acompanha. Para quem não abriu, eu vou esperar 3 segundos para abrir. Diz assim o artigo 1º. Acompanha na tua tela aí. São considerados hediondos os seguintes crimes do Código Penal: consumados ou tentados. Aí vem o rol. O primeiro que aparece no inciso 1 é o homicídio. Aí diz assim, o homicídio, entre parênteses, artigo 121, quando praticado em atividade típica de grupo de extermínio, ainda que por um só agente. Vamos fazer a lei conversar conosco? Pega um lápis ou uma caneta, o que você quiser. Depois da palavra agente, coloca uma barra no inciso 1. Uma barra. Barra. Depois da palavra agente. Então, vamos lá. Depois da barra está assim. E o homicídio qualificado. Entre parênteses, artigo 121, parágrafo 2º, incisos 1, 2, 3, 4, 7. Muito bem. Então, aqui eu tenho duas normas no inciso 1. Uma antes da barra e outra depois da barra. Legal, Caio? Bacana. Vamos lá. Então, Caio, veja bem você. A segunda norma fala assim. O homicídio qualificado é um crime hediondo. E tanto é que faz menção à hermenêutica, faz menção ao parágrafo 2º. Tá bem? Muito bem. Agora, antes da barra, a lei fala o homicídio, entre parênteses, artigo 121. De forma que não menciona parágrafo 1º. Vamos lá. Grosso modo, homicídios, caput, simples, parágrafo 1º, privilegiado, parágrafo 2º, qualificado.
O parágrafo 2º já é crime hediondo, está na segunda norma do inciso 1, após a barra que nós colocamos. Foi? O homicídio privilegiado não está no inciso 1, porque em momento nenhum o inciso 1 mencionou o parágrafo 1º. Por essa razão, não podemos dizer que o homicídio privilegiado é hediondo. Ah, Gabriel, sempre ouvi dizer porque o privilégio é incompatível com a hediondez do crime. Isso é um argumento, mas não é dogmático. Se você quer um argumento dogmático, com cientificidade, é muito simples. O critério adotado pela lei de crimes hediondos é o critério legal, segundo o qual só a lei pode dizer os crimes que sejam hediondos. E o artigo 1º não traz o 121, parágrafo 1º. Então, ausência de tipicidade. A esse fundamento técnico de ausência de tipicidade, você pode acrescentar o outro argumento que não é técnico, que a hediondez é incompatível com o privilégio. Ótimo, pode sim, mas não esqueça do fundamento técnico. Muito bem. Então, se o qualificado já está depois da barra e o privilegiado não foi mencionado, qual homicídio você acha que está mencionado no artigo 100, no artigo 1º, inciso 1, primeira parte da Lei de Crimes Hediondos? Ora, só pode ser o simples. Só pode ser o simples, né? E aí a pergunta é essa: o homicídio simples é crime hediondo? Há uma discussão em doutrina muito interessante, no sentido de que não existe homicídio simples. Amigos, ninguém mata outrem sem nenhum motivo, ainda que seja um motivo de relevante valor moral, que beneficie o agente, diminua a pena dele, homicídio privilegiado, mas motivo sempre haverá. Pode ser fútil ou torpe, ou pode ser relevante, mas motivo sempre haverá. Enfim, outra discussão, talvez uma aula de homicídio. Mas vejam, o homicídio simples é hediondo? Resposta: sim, está expresso na Lei de Crimes Hediondos, artigo 1º, inciso 1, primeira parte, até a barra que nós colocamos. Entretanto, cuidado, só será considerado crime hediondo se for praticado nos moldes da lei, ou seja, praticado em atividade típica de grupo de extermínio. Mas, Gabriel, o que vem a ser, portanto, essa atividade típica de grupo de extermínio? Muito simples. Se eu digo a vocês que o homicídio simples só vai ser hediondo se for praticado em atividade típica de grupo de extermínio, a próxima questão é essa: o que vai caracterizar, o que vai caracterizar essa atividade típica de grupo de extermínio? Senhores, dois elementos. Primeiro elemento: caracteriza a atividade típica de grupo de extermínio, um, matar a vítima não por suas características pessoais, mas sim porque ela pertence a um determinado grupo ou a uma determinada classe social. Matou a vítima por pertencer a um grupo de religiosos, árabes, judeus, muçulmanos, não importa. Matou a vítima porque ela pertence a um grupo de mendigos, pode ser também. Um grupo de skinheads, badernistas, pode ser também, tá? Enfim. Além disso, há um segundo elemento que vai caracterizar a atividade típica de grupo de extermínio, que é matar a vítima nessa condição de o agente se colocar no papel de um justiceiro, o feitor da justiça, aquele que distribui a justiça pela região, temido por todos. Nesses casos, se o homicídio for praticado nesses moldes, ainda que seja um homicídio simples, ele será considerado hediondo. Tá bem? Eu até extrapolei meu tempo. Faltam 8 minutos.
Agora eu vou abrir para as perguntas de vocês. É claro que eu tinha mais 2 horas para tratar de crimes hediondos, mas aqui nosso tempo é limitado, são 30 minutos. Eu quis abordar os temas mais importantes e mais atuais. Mandem, portanto, as perguntas de vocês sobre essas questões. Ah, legal, que bom, bacana, tá gostando? Legal. É, Alex, na prova tem que estar escrito na questão: homicídio simples praticado em atividade típica de grupo de extermínio. Tá bem? Se disser só, boa lembrança, Alex, se disser só, é hediondo homicídio simples, tá errado. Tá errado, tá? Matador, sim, matador, o justiceiro local. Mais perguntas? Sim, fala sim, eu me livro aqui, ó. Tá sempre comigo. A nova edição sai agora em março com a lei de drogas e a lei antiterrorismo, tá? Vamos lá. O tráfico privilegiado, o Supremo Tribunal Federal já disse que ele não é mais equiparado ao hediondo, e o STJ, ele tinha a súmula 512 que foi cancelada. Tá bem? No penúltimo informativo, não é? O 595 ou 594, a terceira seção da STJ providenciou não é revogação, tá? Não é norma, não é lei. O cancelamento da súmula 512, tá? Então, quer dizer, não é mais equiparado hediondo, logo não se aplica a ele as restrições, proibições e normas processuais da lei de crimes hediondos, tá? Mais perguntas? Vamos lá. Tentativa de estupro. É, porque veja, eu falei isso no artigo 1º, diz assim, da lei de crimes hediondos: são considerados hediondos os seguintes crimes do Código Penal consumados ou tentados, tá? Vamos lá. Liberdade por HC depende do caso concreto. Não, olha só, gente, direito penal não é que nem administrativo. Quais são os elementos do ato administrativo? Competência, finalidade, forma, motivo, objeto. Sempre assim. Não. Não é. Direito penal nasce dos fatos. Então vai depender dos fatos. Qual o fundamento? Não sei, depende do caso concreto, tá? Vamos lá. Mais perguntas? Turma aberta. Eu tenho um grupo de estudo, deve ser isso, tá? Tenho um grupo de estudo para delegado de polícia, que eu esgoto todo o edital de delegado do Rio de Janeiro. Quem quiser informações, manda e-mail. Para mim, eu vou falar uma vez só, tá? Não ficar repetindo, não ficar chato para quem está assistindo. Ah, cabe a você anotar. Gabriel Penal, arroba yahoo.com.br. Vamos lá. Mais perguntas, vamos lá. Não. O Supremo disse que o tráfico privilegiado não é mais equiparado hediondo, mas não foi decisão vinculante. Vamos botar uma coisa na cabeça? Boa pergunta sua, tá? Quais são as decisões do Supremo? Quais são as decisões do Supremo que têm efeito vinculante? Decisões em ADIM, decisões em ADC e súmula vinculante, tá? E embora tenha sido plenário, não foi vinculante. Progressão de pena nos crimes hediondos, normal, os prazos 2 quintos ou 3 quintos, tá? Então, do meu curso, vai ter um curso meu de parte geral online, parte especial e leis especiais, eu vou divulgar em breve, aguarde. Mais perguntas, vamos lá, temos 2 minutos.
Pergunta de caso concreto, eu não posso orientar, infelizmente, tá? Desculpa, Lawrence. Vamos lá. O regime inicial da tortura é mesmo fechado? Bom, enquanto na lei de crimes hediondos o regime era integralmente fechado, na lei de tortura dizia que era inicialmente fechado. O Supremo Tribunal Federal, no HC 82959, declarou inconstitucional o regime integralmente fechado. E depois vou ministrar sim, pela no fórum para delegado. Vou sim, já estou ministrando, inclusive. E depois da lei de tortura, o Supremo disse também que é inconstitucional o regime inicialmente fechado, no mesmo fundamento. Violação do princípio da individualização da pena. Tá bem? A vedação do indulto é inconstitucional? Eu vou encerrar nessa pergunta, tá? Olha só, Edson Andrade Júnior. É você, Edson? Meu aluno? Olha só, a Constituição vedou alguns benefícios, presta atenção nisso, gente, para encerrar o nosso grupo de hoje. Muita atenção, esse cai muito em prova. A Constituição, ela vedou alguns benefícios para os crimes hediondos equiparados, quais sejam a fiança, a anistia e a graça. Fiança, isso, beleza, Edson. Fiança, anistia e graça, tá? HC 82959. Deixa eu seguir, por favor. A Constituição, deixa eu seguir, por favor. A Constituição vedou a fiança, a anistia e a graça. Fiança, anistia, graça. A Lei de Crimes Hediondos vedou fiança, anistia, graça e indulto. Repare, Edson, que a Lei de Crimes Hediondos vedou indulto e a Constituição não tinha vedado. Isso levou alguns autores a afirmarem que a lei ordinária de crimes hediondos extrapolou a vedação constitucional, porque ela fez uma vedação do indulto que a Constituição não teria feito anteriormente, em 88, né? Então, ela extrapolou a Constituição. Portanto, a proibição do indulto é inconstitucional. Tá bem? Era a posição de Alberto Silva Franco, Francisco de Assis Toledo e Antônio Scarance Fernandes. Porém, a jurisprudência do STF e do STJ é firme no sentido de, a vedação do indulto está contida na vedação da graça. A graça e o indulto são institutos muito semelhantes. Tá bem? A única diferença é que o indulto é coletivo e a graça é individual, tá? Então, na vedação constitucional da graça, estaria abrangida também a vedação do indulto. Portanto, aí é constitucional, tá? Posição do STF e do STJ. Senhores, é chegada a hora, preciso encerrar. O grupo de hoje foi bem intenso, né? Muitas perguntas. Live cheia, né? Na semana que vem, quinta-feira, às 22 horas em ponto. Entenderam? Quero que repita. Em ponto. Estarei aqui. Só se eu pegar trânsito, passar mal, enfim, tiver um temporal agora, dependendo de mim. 22 horas em ponto. Quinta que vem, eu estarei aqui. Com outro tema. Qual tema, Gabriel? O tema eu vou decidir na quarta-feira. Divulgo na quarta. Sigam-me no Instagram, Facebook, Twitter, que eu divulgo por lá os temas. Aí tem um dia para você dar uma olhada, estudar a jurisprudência para vir aqui tirar suas dúvidas, tá bem? A vocês um abraço. Até. Só entendi as teorias da parte geral no seu curso. Legal. Obrigado. Obrigado pelas palavras, tá bem? A intenção é essa, fazer vocês entenderem o direito penal. Amigos, um abraço, até o próximo encontro. Valeu pela presença, professor Cocito, Gabriel Cortez, Flávio Tartuce, Alexandre Flecha, quatro feras do direito
que me brindaram com a presença hoje, tá bem? Mando outro abraço pro Kel. Um abraço, gente. Até a próxima e tchau.